Olá, e aí, de boa? Sou o Álvaro Márcio, da De Boa Trend. Neste vídeo, vou mostrar para você que, além do seu carro-chefe, que são as peças com estampas, a Red Feather está sempre trazendo novidades para os seus clientes. Bora ver isso então? Vejam aí as peças básicas, né, que tem muito valor pela versatilidade, né, na composição dos looks mais variados. Então aí básicas masculinas e femininas, tecidos especiais, muito legais. Agora as colors. Colors são peças que recebem uma lavagem especial que ocasionam esse efeito especial nas costuras. As polos, que particularmente as produzidas pela Red Feather, são muito bem cuidadas na questão dos detalhes, são peças realmente especiais. A degradê também passa por um processo especial de lavagem, né, que na tinturaria proporciona este efeito manchado, degradê nas peças. As regatas femininas, peças que fizeram muito sucesso, são regatas cavadas, muito bem aceitas pelas mulheres. Tricô, essas peças manga longa em tricô foram produzidas no inverno de 2015, dois modelos masculino e uma feminina. Essa peça feminina é um requinte total. Manga longa masculina. Primeiro aí uma tipo Henley em algodão egípcio, depois a trabalhada, né, com um efeito muito bacana nas costuras, depois uma esta verde é uma peça com capuz e no final uma manga longa básica em algodão egípcio. Manga longa feminina. Primeiro uma peça no tecido Devoré, depois essa bossa, que é uma das peças mais vendidas na história da Red Feather, e depois duas peças que estão na última coleção. Aliás, a gente tem um vídeo aí nessa mesma playlist que fala exclusivamente das peças femininas da coleção Alto Inverno. Bordados. Peças femininas também, bem recentes, das duas últimas coleções, que tem esse detalhe de requinte bom gosto, esse bordado feito à mão com pedrarias. E os tênis? Esses tênis foram produzidos para a campanha de Natal do ano 2015 e foram um grande sucesso. Vários modelos masculinos e femininos que agradaram em cheia aos nossos clientes. Aí estão, portanto, as novidades dos últimos 2 anos. Outras virão em breve. Aliás, já está no forno a próxima coleção. Pessoal, se gostou, clique aí no gostei e nos deixe também um comentário. E se ainda não se inscreveu no canal, tá na hora, olha o botão aí. Obrigado pela atenção. Fui!